amor. Ei, Caio. Mas é um drill, né, não? Hã? Ah, 40 minutos subindo. Porra! É. 40 minutos, vou lá pegar o meu whey protein. Aprendi agora como é que bate de um em um aqui na sesta, viu? Minhão. Já cagou meu vídeo, filha da puta. Oi, que arada. Surprise him.